Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost cafezinho. Não funciona sem café, gente. Sou viciada em café. O café me move. Muito café. Bom dia, gente. Hoje eu vou gravar um vlog pra vocês. Oi, Esther. Oi. A Esther já tá aqui fazendo a tarefinha dela aqui. Na quarentena a tarefa é online, tá dodói, né? Caiu de patinete, caiu machucou. Caiu de patinete, ó, joelho também, ó. Nossa, caí de cara, de boca, assim, ó. Quase que aparece calcinha que eu tava... De vestido? De vestido. Então aí, enquanto ela vai fazendo a tarefa, eu já passei aqui pra ela, a gente já leu, já tá respondendo as questões. Já. E pronto, né? É. Aí ela já tomou café, falta só tomar o Danone, né, Nani? Mãe. Você tomou café? Comeu o quê? Eu comi, mas ainda tô com fome. Tá, né? Tô. Aí aqui, ó, já tem um Danoninho pra ela. Já tem um... Pão de queijo. Pão de queijo e um Danoninho. Isso. Então é isso, vou começar um vlog pra vocês. E eu espero muito que vocês gostem, tá? Agora eu vou preparar o Danone pra Esté. Geralmente eu coloco maçã ou banana. Hoje ela quer com banana. Ela já comeu o pão de queijo, então eu vou colocar a banana aqui no Danone dela. Ó, então eu já bati o pedaço que tava congelado. E, gente, fica uma delícia, que fica parecendo sorvete. A Nezinha trocou o pijama, né, amor? Com que eu não vou sair pra rua? Esse vestido dele de flor, com manga. Aí agora ela tá tomando o Danoninho com banana, né, mamãe? Uhum. Então, beijo. Foi só banana, maçã, cebola, tomate, batata doce. Ele trouxe essa cuscuzeirinha também, porque a gente tava sem cuscuzeira, tá? Então, só isso aí. E amanhã eu vou ter que editar um vídeo. Tem que preparar o esboço deles hoje. Então, vou guardar essas compras, editar um vídeo e a gente vai espalhando. Tá brincando com seu primeiro slime? Tô. Eu nunca tinha slime. É? Uhum. Agora eu tô pensando em coisas que eu nunca fiz. E do web slime. Mesma coisa slime, né? Parecido, né? E essas meninas é quem? Essa é a LOL. As suas LOLs? É. Gente, eu vou aprender. Eu vou fazer uma coisa que vocês vão rir. Ó, é assim. Pra fazer com slime, coloca dentro a slime, ó. Coloca dentro. E... Uou! Uma
mostrar pra vocês. Fiz frango, já coloquei a comida da Esther. Arroz com verduras e feijão, tá, gente? Tô colocando o prato do Ricardo e aqui eu vou fazer a salada. Vai ser alface com tomate. E aí eu coloco um óleozinho, tá, junto pra ficar bem gostoso. Aí agora a gente vai almoçar. Meu prato, eu vou almoçar agora. Isso aqui é o que eu como no almoço. Aí, depois tem a sobremesa. Vou mostrar pra vocês o que é. De sobremesa, nós temos o sorvete napolitano, que é uma delícia. Eu amo, é o meu sabor favorito, napolitano. Então, eu comi só um copinho desse aqui da Mônica, cheio de sorvete. Nessa quarentena, hein? A dieta já era. Agora nós vamos jogar um videogame, né, mãe? Tô jogando Bob. Tô falando. Meu Deus. Agora vai pro outro planinha. Nossa. Muito bem. Engraçado. Ó, aqui eu trouxe os meus pincéis, estão todos sujos, então eu vou lavar eles, tá? Lavar todos eles. Pincéis prontos, lavados, sequinhos, só no ponto de usar. Vou botar o feijão pra cozinhar, o feijão de amanhã. Botar mais água. Feijão aqui, ó. Amor, eu estava aqui gravando para vocês. Gravei dois vídeos hoje. Gravei o vídeo de shampoo anti-caspa, porque eu sei que quando a gente tá sofrendo com caspa, a gente quer achar um produto que funciona. Gravei também corte bordado com a tesoura, tá? Então, vou ensinar, mostrar como eu faço corte bordado. Corte bordado serve pra você tirar as pontas que vão quebrar, as pontas danificadas e deixar o cabelo macio, tá? Quando o cabelo tá bem danificado, ele fica bem legal. Então, eu venho aqui agora terminar esse vlog, vou encerrar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de curtir um pouco aí a minha rotina. Então eu fico por aqui, não esquece de deixar um joinha no vídeo, comenta aqui se você gosta desse tipo de vídeo, de vlog, tá bom? De rotina e tudo mais. Fiquem com Deus, um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.